Amador Nossa, tem tá uma tudo. dor se você Não. Exato aí, tio. Você vai mobilizar. Inimigo chegando na AO. Cela, ressurgência. Sobreviva para remobilizar colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Chegando na área. Baixa confirmada. Já tem o resto dele. Inimigo chegando na AO. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vante inimigo na área. Contrato adicional ativado. Fácil, vai, não é nada dos meus, cara.
Sobreviva a eles. Vante inimigo no ar. Vante inimigo online. Tem varredura na área. Tá marcada no mapa. Inimigo eliminado. Traçar o resto dele. Estou abaixo, marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Eles mobilizaram uma torreta SAM. A vigilância. Todos os alvos atacados. Boa. Marcando o acelerador desse esquadrão. Vai pegar ele. Inimigo abatido. Tem vários esquadrões ativos na área. Come back, who the hell are you? They're a whole bitch out here on me. Don't you dare! Só faltam 25, quase. Cuidado aí! Eles vão passar com os drones de novo. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Vante inimigo online. Ei, inimigo. Esquece isso. Indo pra lá. Vem, inimigo. Você tá no caminho de patrulhas que estão chegando. Sai daí. Vante inimigo no ar. Esquece. Você tá na área de varredura dele. Eles sabem onde você tá. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto deles. Look at me. When the glass all out. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Soldado inimigo chegando. Baixa confirmada. Já achei o resto dele. Os inimigos mobilizaram uma estação de compra. Why does he be chopping them niggas up? They in the gas and everything. Why does he be chopping them up? Bula. Vale mais do que o normal hoje. Então resolve aí, soldado. Agora é hackear os contratos e desviar a grana. Tem contratos muito valiosos em jogo. Mais risco, mais recompensas. Janela de ressurgência vai fechar. Tem reforço chegando na área. Tá caminhando. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Au. Já deve virar o sniper agora. Tem sniper, mano. Ata contratos disponíveis para hackear. Anda!
Vale a pena. Say that, man. Ainda tem 5 esquadrões ativos na AO. Coming in front of you. What the? Você tá terreno, they right there. Next man coming in. Yeah. They right under you. Right under you, literally. Hell yeah. Hell yeah. They should be looking at the shot. Marcando estação de compra. Vante inimigo no ar. Tem 3 esquadrões ativos. Olho aberto. Bande inimigo online. Cá se aproximando. Derrota é só uma palavra. Se preparem para...